foi condenado a 18 anos de reclusão um homem de 32 anos acusado de tentar matar três pessoas na zona rural de Inhapim. A ação criminosa foi registrada no mês de abril de 2013. O Marcos Lessa tem detalhes pra gente do veredito aí, né, Marcos? Ô, Nico, foi um crime que assustou, né, a comunidade de Macadame, que é o distrito de Inhapim. Esse crime aconteceu no dia 9 de abril de 2013. Um homem invadiu a casa de uma família armado. Ele efetuou disparos contra um homem, uma mulher, né, que é a esposa desse homem, e a filha desse casal, uma criança de 10 anos. Foi um crime, né, que chocou na época a comunidade. O alvo era um homem, mas como ele estava bastante descontrolado, ele invadiu a casa e efetuou vários disparos e atingiu não somente esse homem, como eu disse, mas essas duas pessoas. Essa mulher, né, a esposa desse homem, né, dessa vítima, que era o alvo desse autor, e também a criança de 10 anos. Esse homem de 32 anos, né, que vai responder aí pelo crime triplo, né, de triplo homicídio, pela tentativa de triplo homicídio, ele é reincidente, já é conhecido da polícia por várias práticas de furtos e também de homicídio na região de Inhapim. Inclusive, um desses crimes foi no dia 17 de abril de 2019, quando ele efetuou vários disparos contra um lavrador de 42 anos. Portanto, esse homem agora responde pelo crime, pelo triplo homicídio que ocorreu na comunidade ali de Inhapim, e foi na época em 2013. Agora, né, responder, agora fica aí à disposição da justiça por conta dessas práticas que foram realizadas. Nico, eu volto com você. 11 anos se passaram, né, Marcos? Eu nem estava no ar aqui, né? Nem estava no ar, eu estreiei aqui no Cidade Alerta em 10 de outubro de 2016, né? Quer dizer, tanto tempo que passou aí, mas veio a decisão. Tá aí a decisão, agora cumpra-se, né? Obrigado, viu, Marcos, por sua informação.